Aí vocês vão seguindo esse caminho até o final. Aí vai ter uma escadinha. Segue a estrada toda a vida até chegar na Capela Marink, que é essa daqui, ó. Aí vai ter essa bifurcação aqui atrás de mim, que vão ter dois caminhos, ou esquerda ou direita. Você segue pela direita. Realmente vou ter que admitir que nesse momento agora que eu dobrei a direita, mim é um caminho totalmente novo, porque a outra vez que eu fiz essa trilha eu segui por outro caminho, então a partir de agora vai ser tudo realmente uma surpresa. Eu comecei a fazer essa trilha mais ou menos 10h40, são 11h26, vem quanto tempo eu consigo fazer essa trilha por esse novo caminho, lembrando que eu tô andando num passo um pouquinho mais rápido e eu quero ver quanto tempo eu consigo finalizar essa trilha. Nessa outra bifurcação, você continua seguindo reto pela estradinha. E cara, se prepara porque é chão demais, porque são 3 km pra percorrer. Acabei de encher minha aguinha aqui na fonte e olha só quem eu encontrei. Um coleguinha da floresta. Muito bonito, cara. Muito bonito mesmo. Agora vambora que eu vou subir lá pro pico. Coisa que eu faço quando estou num ambiente como esses é tentar encontrar um cajado, porque com ele eu posso me apoiar, andar mais rápido e também, caso alguém ou algo me ataque, eu tenho basicamente o que me defender. Beleza, agora eu vou tacar esse cajado aqui ali. Aí eu vou gravar um take agora fingindo que encontrei o cajado para ficar maneiro no vídeo. Olha o que eu acabei de encontrar aqui. Um cajado. Olha pelo tamanho dele, pela curvatura e pela resistência. Eu acho que ele vai servir muito bem pra gente. Então, bora continuar nossa trilha porque tem muito caminho ainda para ser percorrido. Eu tô ouvindo um barulho constante. Acho que é algum animal aqui nesse canto. Eu vou investigar e tentar capturar alguma imagem. É galera, pra minha decepção não era nenhum animal. Era só uma mangueira aqui esguichando um pouco d'água. Um encanamento. Mas enfim, vamos que vamos. Bora continuar. Talvez eu encontre algum outro animal por aqui. Então vamos que vamos. Aí vai ter esses caminhos aqui, ó. Você continua seguindo aqui, ó. Sempre reto pela principal.
aproveitar essa bifurcação. E agora você vai seguir reto, como eu mostrei agora. Chegamos aqui nessa vista sensacional. E o melhor de tudo, que isso daqui, ó, é a cor! Errou! É que o microfone não é bom, mas, cara, dá pra ouvir o eco direitinho. Olha que lindo. Agora essa é a parte de maior emoção aqui da trilha. Hora de escalar isso aqui, ó. Subindo aqui a escadinha final para chegar no pico. Esse lugar que eu tô aqui é muito bom pra tirar foto. Tem uma vista muito ampla, tem muita opção de foto também. Mas tem outro ali, ó. Esse aqui, ó, eu considero ele um pouquinho melhor, porque tem um pouco mais de espaço pra você se posicionar e escolher a sua angulação. Pena que o telefone não é tão bom assim, mas, cara, é uma vista linda. Descendo aqui do Pico da Tijuca, indo em direção ao Tijuca Mirim. Mano, pena que o telefone não captura tão bem a imagem, porque é uma vista verdadeiramente deslumbrante. Chegamos aqui no Tijuca Mirim. Também tem uma vista indescritível. Simplesmente sensacional.
the door.